Espero não perder meu telefone aqui, hein? Da poxa. Oi? Vou mostrar o rabo aqui, né? Cuidado, fique ligeiro aí, viu? Fica ligeiro. Mariana, tu segura um pouquinho pra me dar um mergulho? Segura um pouco aí. Só não mergulha com ele, tá? Ele pode cair respingo d'água, só não pode mergulhar, tá? Eu venho já. Ó. Põe aí. Oh yeah.